Fala pessoal tranquilo. Hoje a conversa vai ser sobre BB Seguridade. Você sabia que Bebê Seguridade fazia parte do Banco do Brasil e em 2013 fez o seu IPO? Como um filho pródigo levantou e saiu andando. É uma ótima empresa. Mas será que é um ótimo investimento? Me acompanha até o final do vídeo que você vai responder isso. De mais nada, se você ainda não é inscrito, se você percebe algum sentido nesse tipo de conteúdo, deixe o seu like, compartilhe com seus amigos e deixe aí no comentário alguma coisa que a gente poderia melhorar ou alguma crítica também em relação à forma como eu mostro para vocês aqui as empresas. Vamos lá. Primeira coisa, deixar bem claro, é que BB Seguridade é uma holding. Muita gente esquece disso. 66% está na mão do Banco do Brasil e começou a sua operação em seguros na década de 80 e em 2013 a BB Seguridade fez o seu IPO. Está dividida em BB Seguros e BB Corretora, sendo que o segmento de seguros é dividido em quatro grandes grupos. Porém, o peso de cada um desses grupos no seu desempenho operacional é bem distoante. Grande parte está girando em torno dos seguros, com quase 60% do resultado, a previdência corresponde a uns 30% e a capitalização por volta de 8%. Tem grandes contratos com outras empresas, algumas nacionais e outras internacionais, mas isso aqui tem muito longo prazo, 2030 para frente. Então não é algo que me preocupa não. É interessante também a gente notar aqui que o Banco do Brasil Seguridade ele atua em todos os segmentos com um market share, uma fatia do mercado, muito relevante no sul 25%, no centro-oeste 33%, no nordeste 32%. Ó, a menor participação é no sudeste com 18, mas ainda assim é relevante. E esse slide para mim eu acho que ele é fundamental que todo investidor de BB Seguridade entenda se ele quiser ter essa empresa na sua carteira. Quando a gente tem um ambiente econômico muito bom, a gente percebe que o resultado operacional da empresa se destaca. Por quê? Nós temos uma redução de desemprego, maior disponibilidade de renda, novos contratos, novos seguros sendo feitos. A baixa dos juros e a inflação baixa também vai fazer com que o resultado financeiro seja diminuído, mas o operacional está em alta. Quando a gente tem um ambiente econômico ruim, como é o nosso caso aqui de 2022, a alta dos juros e da inflação faz com que o resultado financeiro da empresa tenha uma grande expressão. Isso faz com que ela tenha, obviamente, nos momentos bons e ruins, economicamente falando, algum destaque. É claro que o aumento do desemprego e a menor disponibilidade de renda faz com que o operacional caia, mas é compensado pelo financeiro. Então é uma empresa muito completa. Ela não tem tantos ciclos assim, por ser de seguros, tanto operacional quanto financeiro tem os seus momentos de destaque. E aqui é o um informativo mensal que as empresas desse ramo de seguros têm que mostrar eu acho que aqui tem muita informação e o investidor no primeiro momento ele fica um pouco perdido. Uma dica para você começar a entender esses números, leia aqui os destaques. Geralmente eles colocam nesse layout em azul escuro, mas resumidamente, o que, que a gente pode prestar atenção aqui? Ano a ano, de junho de 2021 a junho de 2022, nós tivemos um salto muito grande de 81% no setor de rural. Isso a gente está pensando na parte de seguros, tranquilo? E por que, que isso foi muito importante? Acabou dando um peso muito relevante para o total acumulado em todos os outros segmentos. Vida, prestamista, habitacional, rural, residencial e empresarial. E eu gosto muito da forma como o BB Seguridade mostra os seus dados porque é o seguinte: nessa coluna você vai enxergar como é que foi a variação da BB Seguridade. E nessa daqui você vê o mercado sem a participação do BB Seguridade. De maneira geral, se o mercado tiver crescido, espera-se que a empresa também cresça. Se ela crescer mais, ela é mais eficiente. Se o mercado cair como um todo e a empresa cair menos, de novo, é perceptível aí uma alta eficiência da empresa. Muito mais aqui no setor de prestamista, como, por exemplo, o setor nacional diminuiu quase 3%, mas BB Seguridade conseguiu subir quase 10%. Então, isso realmente mostra que ela sabe fazer seus negócios, sabe escolher bem os seus contratos. Nada, nada, nada parecido com a IRP, não é isso? Mas vamos lá. Se a gente for olhar aqui também no prêmio emitido por ramo na visão acumulada, não somente mês a mês, mas olhando o acumulado aí no primeiro semestre de 2021 para o primeiro semestre de 2022, a gente percebe que beber Seguridade apresentou um crescimento de 21%. E o mercado como um todo, 14%. Então, realmente, o BB Seguridade se destaca. Pegando aqui o segundo e o terceiro ramo, lembrando aqui que a gente está falando do principal braço operacional da empresa, que é a parte de seguros. Mas falando aqui um pouquinho sobre a previdência e a capitalização, que também respondem em somados a quase 40% do resultado operacional, a gente percebe ali que o mercado caiu como um todo, aproximadamente 12%. Isso a gente fica um pouco preocupado, porque a contribuição no setor de previdência também caiu, mas caiu menos. E isso aqui está evidenciado nesse quadro aqui azul escuro. Preocupa? Preocupa. Muito, não. Quando a gente olha no setor de capitalização, o mercado ali correspondeu a uma variação de 10% e a arrecadação do BB seguridade 35%. Então a gente, de novo, percebe algo bem relevante, bem importante para o tipo de empresa que a gente está investindo. Gosto muito aqui de usar essas informações que vem do AGF+, o perfil empresas, em que ele já deixa mastigado para você o preço atual, o preço teto médio e o preço teto projetivo. Quando a gente olha aqui o histórico dos últimos anos, desde 2013, a época do seu IPO, até hoje, a empresa entrega ali por volta de R$ 1,90 a Lembrando que 2018 e 2020 nós tivemos eventos não recorrentes, Lembrando que são eventos que não acontecem com frequência, e é por isso o nome, em que a rentabilidade, né, o retorno para o acionista foi superior. Eu, particularmente, não gosto de considerar isso, até porque isso pode distorcer para cima ou para baixo o no nosso estudo. Vamos pegar com uma média ali de 1,95, 1,96 então? Quando você divide esse valor por 6%, você entende por que, que o preço teto deu 32%, que justamente a gente for pegar a média dos últimos seis anos de dividendos está girando ali em torno de R$ reais o que daria 32 de preço teto médio agora quando a gente pega o preço teto projetivo há sim uma perspectiva melhor a gente está projetando o mercado projeta mais do que dois reais por ação por isso o preço teto está girando ali em torno dos seus 34 reais um ponto que não me agrada muito mas eu vou ser muito franco como a empresa ela é muito redondinha esse defeito, entre aspas, não pesa tanto, mas a gente tem que prestar atenção. Como a gente está buscando uma carteira de renda mensal passiva, a gente precisa de algo que distribua dividendos com uma certa frequência. Não é o caso de BB Seguridade. Geralmente é em fevereiro e em agosto. E sim, agosto tende a ser um mês muito generoso, não só por conta de BB seguridade, mas de outras empresas. Então, quando a gente coloca aqui a estratégia do AGF+, a gente percebe que por conta da cotação atual, projetando para o futuro, nós temos um yield de 7,35%, tá dentro dos nossos parâmetros. Pensando no médio, no dividendo médio dos últimos seis anos, também nessa cotação está ali acima dos 6%, está dando 6,94%. Então, tanto olhando para o passado quanto para o futuro, é uma empresa interessante. É claro que ela deu uma valorizada muito grande nos últimos meses, mas ainda assim está interessante. E eu gosto muito de fazer essa simulação, vocês sabem disso, a simulação histórica, sempre focando na renda mensal média. Se a gente colocar desde o IPO, que foi em abril de 2013, até o mês 6 de 2022, colocando mil reais todos os meses, a gente percebe que a renda deu uma oscilada interessante. Em 2015, você receberia por, por volta de R$ 154,00 mensalmente. Pensando ali, em 2020, né, durante a pandemia, por mais caótico que estivesse nosso mercado, nosso, nosso cenário econômico, você receberia mais de mil reais, ou seja, já superaria até o seu aporte. Em 2021, tivemos uma série de restrições e remanejamento dos números, então a rentabilidade caiu bastante para os seus 420, afinal de contas, renda variável varia. Né? Mas agora para 2022, se a gente colocar um payout de 80% que foi anunciado recentemente pela empresa, que é um payout muito grande e interessante. E projetando aqueles dois reais por ação, nós temos em média de 10.58 e mês a mês. Então, sim, é uma boa empresa. Ela é redonda, ela é bem resiliente, ela é bem sólida, tem seus pontos ali muito importantes com o ambiente favorável, com o ambiente desfavorável economicamente falando e a renda mensal aí, pelo pegando aí por volta de 10 anos, ela se mostra bem bacana. Se você está gostando desse conteúdo, deixa seu like, se inscreve no canal, é muito importante isso para mim porque eu consigo entender se esse tipo de conteúdo faz sentido. Até o próximo vídeo.